Um homem foi assassinado na madrugada de hoje na zona norte de Manaus. As causas da morte ainda são investigadas. O crime foi na rua São João, na área de Garapé do Colônia Santo Antônio. A vítima, identificada apenas como Paulo, era usuária de drogas. O homem foi encontrado morto por um vizinho aqui próximo da área e foi ele mesmo que ouviu o tiro que matou a vítima. Houve aquele tiro forte, né? Alto, pá. Só que havia assim, tipo aquela correria por dentro da mata. Aí pronto, aí só via assim aquele ele gemendo, já aquele gemido alto, né? Aí cessou por aí. Né? Em seguida, a testemunha acionou a polícia. Quando deu 7 horas da manhã, ele da varanda dele ali, foi tomar o cafezinho dele, visualizou e ligou pra gente. A gente veio pro local e chamou os outros órgãos aí, que são interessados no caso IML, Delegacia de Homicídios e Sequestros, o bombeiro aí, por conta da situação aqui do terreno acidentado, e o 18º DIP. Segundo a polícia, a área é considerada vermelha por causa do tráfico de drogas. É uma área vermelha. Ali, esse canto aqui, onde o pessoal está ali, é um canto de consumo e venda de entorpecentes, entendeu? A gente vem batendo em cima aqui dessa área aí direto, só que não acaba. O terreno aí é desfavorável para a gente, entendeu? O corpo de bombeiros foi chamado para a retirada do corpo. A motivação do crime ainda é desconhecida. A delegacia especializada em homicídios e sequestros investiga o caso. E o Amazonas tem revelado muitos nomes para o MMA nacional. E as mulheres cada vez mais têm tido espaço. Hoje a gente conta para você a história de uma lutadora de Quari, Andréia Cerdeira. É mais um talento que finaliza as dificuldades para chegar ao sonho de ser campeão. Na academia, treino físico para reforçar a musculatura. Há poucas semanas da competição, a rotina desta atleta muda completamente. E o treino é complementado com sessões de pilates, que melhoram as técnicas de concentração e respiração da atleta. Andréia Cerdeira, coariense, 26 anos, começou na luta aos 18, no jiu-jitsu, modalidade em que conquistou o título mundial em 2011 em São Paulo e o sul-americano em 2013 aqui em Manaus. Também luta Muay Thai, foi prata na seletiva para o Pan-Americano em 2014 no Rio de Janeiro. No boxe é tricampeã amazonense e vai lutar o brasileiro em setembro, mas é no MMA que ela almeja voos maiores. Logo na estreia, derrotou uma lutadora que já tinha disputado 3 competições. O treinador fala de Andréia como um grande talento na modalidade. Ela é muito preocupada com a parte técnica, ela não é só agressiva, ela é muito técnica. Então, assim, essas pessoas que têm esse potencial, essa qualidade de buscar o técnico, são pessoas que evoluem muito. Então, eu acredito que ela tem um potencial muito grande e ainda tem muito que evoluir. Em casa, longe da academia, a rotina muda completamente. Vaidosa desde pequena, ela diz que os cuidados com os cabelos e a maquiagem são essenciais. Eu tiro um dia na semana para ir ao salão, fazer sobrancelha, o cabelo. A mulher tem que se cuidar, né? Porque é só lutadora que eu vou estar ali só treinando. Não, tem que... Faz parte também. Além da beleza, a lutadora diariamente dedica tempo às orações. Católica, Andréia garante. A fé é a base da vida dela. É através da minha fé que eu ergo a minha cabeça. Às vezes eu caio, tenho momentos difíceis. Então, aos domingos eu vou na igreja. Eu sou religiosa, sim. Semanas antes das competições, a alimentação regrada, à base de dieta inspecionada por uma nutricionista. Mas depois das competições, a vida, é claro, volta ao normal. Pizza, rodízio de pizza e chocolate. Eu comi à vontade. Mais gosto. Chocolatra eu sou. Com apenas 1 ano e meio no MMA, Andréia já é dona do cinturão conquistado no Amazon Talent. E agora parte para um novo desafio. A disputa pelo cinturão do Rei da Selva. E essa disputa será no dia 15 deste mês, com a lutadora Rosana Vasconcelos, de Rio Preto da Eva. Eu estou preparada, eu confio no treino dos meus treinadores e vou para a guerra. Se Deus quiser, vai dar tudo certo, esse cinturão vai ser meu. Pronta para a luta do dia 15? Estou pronta, estou preparada, pode vir.
Jornal em Tempo dessa terça-feira termina agora, mas você pode acompanhar também o nosso conteúdo pelo Facebook do Amazonas em Tempo, pelo portal em Tempo ou ainda pelo nosso canal no YouTube. A gente se vê amanhã, 18h15, eu espero você. Até lá!